Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Atenção, temos hostis na área. Eles vão ver você. Volte daí. Outra obra do cartel. Eles são animais. Marcando o alvo. Está perto de uns moradores. Caminho da posição. Entendido. Vou para a posição. Estou indo para a posição. Preciso ir para uma posição melhor. Merda, preciso achar uma boa posição. Localizei o alvo. Estou vendo o alvo. Já posso atacar. Atacando os alvos. Relaxa, ainda tá tudo bem. Enviando o drone. Marcando o alvo. Tá perto daquele local. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Caminho da posição. Deixa eu achar uma boa posição. Entendido. Indo para a posição. Alvo marcado. Certo. É só alvo marcado. Perdi o alvo. Acabou para esse inimigo. Beleza, tudo limpo. Esperem um pouco. Temos hostis na área. Tem um capanga sem companhia ali, perto do container de comida. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Tem a localização de uma condecoração que o cartel vai dar para um sicário que matou um monte de rebeldes. Oriental é trágica. Populações desta área de selva da Bolívia foram assoladas pelo Limphaetic filariasis, um verme parasita transmitido por mosquitos que, em muitos casos, causa inchaço nos braços e pernas daqueles que sofrem da condição. Aqui em Caimanes, mais de 20% da população sofre de elefantíase, o que resulta em uma população ativa em grande parte deficiente. O antibiótico doxiciclina é um tratamento simples e acessível. No entanto, há pouca ajuda da parte do governo para esse povo. E uma vez que o governo expulsou a maioria das ONGs que trabalhavam na área, a população foi deixada às traças.
Reúnam-se aqui. A caminho. Tudo limpo, tudo limpo. Ei, temos hostis. O drone está no ar. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Entendido. A caminho. Deixa eu chegar na posição. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Espere. Me deixa aí pra posição. Alvo. Achei o alvo. Já posso atacar. Alvo abatido. Fiquem nas posições. Entendido. Avistei um narco aqui. Me diga onde. Lá, perto do container. Chamam isso de espírito de equipe? Se aproximem aí. Vamos dar fora daqui. Onde a gente vai largar o barco? A bomba tem um pé no rio. É um tipo de barraco velho de caçador. Isso aqui não é nada mal. Merda, me dê uma outra cerveja e eu finjo que estamos em casa, na costa de Myrtle Beach. Você acha que ainda tem 22 anos? Ah, só quero pegar umas novinhas de 22 anos. Tenho certeza que sim. É uma pena que não seja recíproco. Prontos? Abrir fogo. Abrindo fogo. Temos um sacode deles. Alvo abatido. Vou avisar a bomba para ela dizer para a equipe recolher o barco. Depois que os técnicos da agência examinarem o barco, eles devem entender o resto dos projetos de Alcérebro. Helicóptero no chão.